Pessoal, ouvimos falar da maldição da Floresta Negra. É o nosso próximo alvo. Mas a última vez não foi tão boa. Vai ser diferente dessa vez. Vamos nos manter alerta, viu? Isso não está certo. Vamos seguir em frente. Isso parece ser parte da maldição. Não devíamos estar mexendo com isso. Talvez seja a chave para descobrir o mistério. Escutaram? Hã? Tá pra cá, não tá? Tá. Bota aí. Alguém aí? Ei? Isso é incrível. Pessoal, olha o que eu encontrei. Deveríamos deixá-lo aqui. Nós não sabemos o que é isso, né? Vai isso aqui. Vou deixar aqui. Não, isso aqui é evidência importante. Sai, para com isso! Não, Estamos distraindo! Não! Isso aqui é uma evidência, a gente precisa levar. Eu disse que isso era uma péssima ideia. Pelo menos estamos todos juntos nisso. Às vezes a investigação paranormal pode ser escorregadia.
Maldição da Floresta Negra? É sério? Próxima missão, ideia? Símbolo das árvores da lenda. A maldição é real, cuidado, viu? Vamos ter que sair daqui, viu? Bora. Não! Maldição é real, a evidência. Qual é a explicação do desaparecimento? Próxima missão, desvendar tudo.